em Sydney, aqui num lugar lindo, com a Opera House de fundo. E essa noite é a noite de celebração. 10 anos atrás, no dia 11 de julho de 2006, nascia a West One, que começou com um projeto pessoal do Danilo, na casa dos seus pais, lá em São Paulo, né, Danilo? Começou com o computador do meu pai, o telefone e um sonho enorme de fazer isso acontecer. E hoje a gente está aqui celebrando 10 anos de West One, de muito trabalho, de muita gente bacana envolvida. E hoje, para mim, o grande lance da West One são as pessoas que fazem parte dela. O grande desafio do ponto de vista de crescimento é trazer as pessoas certas para fazerem parte da empresa, dividir a cultura da empresa com cada um deles, levar para frente essa cultura. Estou super feliz de fazer parte disso, desse time. Eu espero continuar superando as expectativas das pessoas, porque realmente é um prazer grande quando a pessoa volta para você e fala: nossa, muito obrigado pelo todo o suporte que você me deu. A gente vai para casa feliz de saber que ajudou alguém e que fez um bom trabalho. Eu gostaria de parabenizar ao grupo West One, porque está crescendo muito. Eu tenho muito respeito, admiração pelo cuidado que eles têm com cada um dos estudantes. Isso é muito importante, dar a orientação correta, dar o suporte correto. Respeito muito cada um dos profissionais que fazem parte de toda a família West One. Eu sou muito feliz por fazer parte da família. Eu tenho um time maravilhoso que trabalha em prol dos estudantes, que na real é isso que a gente quer: focar no atendimento, focar na excelência. Então, assim, eu não consigo descrever o quão feliz eu estou de estar aqui em Sydney hoje participando dessa festa maravilhosa. A West One completa 10 anos e a Mônica está na agência há 9. Fiquei uns 3 anos trabalhando em São Paulo, aí mudei para Sydney, passei de consultora para a parte mais administrativa. Voltei para o Brasil agora e agora estou com a West One São Paulo. É maravilhoso ver o crescimento, né? Fazer parte da expansão é lindo ver. Eu acho que, obviamente, a gente atribui ao Dan, por todo ele que teve o sonho, mas aí toda a equipe que vem por trás, né? Todo mundo que foi abraçando a causa junto, acreditando nesse sonho e fazendo acontecer. Eu tô muito feliz de fazer parte desse time, essa galera é muito especial. Danilo, toda a sua equipe, parabéns pelos 10 anos. É um prazer trabalhar com uma empresa que realmente valoriza os alunos, desejar muito sucesso, que eu sei que com certeza daqui pra frente vai ser mais sucesso ainda. Cláudia é da Kira Intercâmbios em Curitiba, que agora está se tornando West One para os destinos Austrália e Nova Zelândia. Quando a West One apareceu, a gente conseguiu sentir que eles têm o mesmo foco que a Kira Intercâmbios, que é focar na qualidade do atendimento, é poder prestar um serviço com excelência. Eu acho que é essa essência que realmente está fazendo toda a diferença. Sempre ouço coisas muito boas dos estudantes que estão na IPC, que foram indicados pela West One. Toda assistência, né, dada para o estudante desde que eles vêm do Brasil até eles chegarem na Austrália. Eu tenho um carinho bem especial mesmo pela equipe da West One. É uma alegria de estar aqui hoje, de fazer parte desse evento. Privilégio muito grande, de aprender muito com toda a equipe. Parabéns, mas eu diria obrigado. Obrigado, acho que é a palavra mesmo que eu tenho para a West One, por tudo. Parabenizar por esses 10 anos, né, um longo caminho aí. Desejo que continue sempre assim, atendendo as expectativas não tanto só dos nossos estudantes, mas dos nossos parceiros. Sou muito feliz de fazer parte desse time, fazer parte dessa história, né, e que esses 10 anos se tornem 20, 30, 40 anos com essa felicidade e essa realização de todos nós. Thank you all for being the biggest part of our small world. Enjoy the rest of the evening. Thank you guys. Me deixa orgulhoso ver
essa festa linda aqui. Eu adoraria ter convidado todos os nossos estudantes, porque eles são as estrelas do que a gente faz, mas eles estão aqui no nosso coração e a gente está aqui por causa deles. Quando eu vejo tantos estudantes com histórias super legais, se descobrindo, se desenvolvendo, se tornando melhores profissionais, melhores pessoas, para mim esse é o meu combustível, sabe? E é isso que eu procuro passar para o time de modo geral. Para que a experiência de cada estudante, de cada um que faz parte da West One, seja fenomenal, seja a melhor possível.